behaviors aqui, eu uso bastante isso aqui, principalmente na minha introdução. Depois eu vou ensinar vocês a fazerem um vídeo de introdução. Então vamos lá. Como é que eu uso isso? Vou puxar aqui um elemento aqui do annotations mesmo. Eu vou usar esse aqui, ó. Vou colocar esse quadradinho aqui. Eu vou pintar ele de preto só para ficar mais claro. Vou pintar a fonte de branco, tá? E tá certo. E vou escrever aqui, sei lá. Mudou livre. Pronto. Supondo que eu quis colocar aqui uma propaganda do Mudou Livre aqui, né? Então, Tá ainda aí. bem Eu vou que. aumentar um pouco o tempo de duração. Opa, mudei aqui errado. Aqui. Pronto, tempo de duração dele. Agora eu posso colocar alguns efeitos em cima dele. Então eu venho aqui no Behaviors e escolho, por exemplo, que eu mais uso esse slime aqui. Pego ele e solto em cima do que eu quero animar. Tá bom? Pronto, ele já anima sozinho. Vem Ah, aqui, então ó, dou um pronto para play. você instalar e fazer toda a sua gamificação. E ó, ele Bom, vem então de aí fora também para é dentro. um Você pode curso ver que ele também bastante fica transparente, interessante, ele fica mas pulsando, de nada meio adianta. Eu transparente. tenho Aqui no aqui final ele vai sair para fazer, sozinho, você quer ver? não tem ideia de quanto você pode deixar o seu ambiente mais agradável, mais acessível e, enfim, mais Viu? limpo até. Então ele entrou aqui pela minha esquerda e saiu pela direita, tá? Se eu agora coloco a minha agulha aqui e seleciono, eu venho aqui em propriedades e eu tenho os efeitos do meu behaviors aqui, ó. Que é a entrada, aqui é durante e aqui é a saída. Então na minha entrada, eu já sei que ele está entrando da esquerda Para para a você direita instalar e fazer toda a sua gamificação. e eu posso mudar, tá? Se eu quiser, por exemplo, a direção aqui, ó, mudar de cima para baixo. Então, agora eu ponho aqui, ele vai vir de cima E para fazer baixo. toda a sua gamificação. Pronto, Bom, então. tá? Então eu mudo isso. Eu vou voltar aqui para a direita. Tem o tipo, o estilo de efeito que ele dá. Então ele está no slide, que eu gosto, que é o que eu gosto, da esquerda para a direita. E esses efeitos aqui são os outros aqui, tá? Então vamos colocar esse glow aqui para ver o que acontece. Então vem aqui e aí ele E vai fazer mudar o toda a efeito. sua gamificação. Tá Bom, vendo? então é também Tá. é um curso. O durante, que é durante esse tempo, você pode ver que ele vai ficando transparente. Não sei se dá Você para vai vocês verem aí, mas ele fica fazer transparente e algumas volta, customizações tá? diferentes. Eu Ou por. vou. Tem um F aqui no lugar, hein? Voltando aqui. Bom, o durante aqui, eu não quero esse fade. Eu acho ruim, então eu ponho none e pronto. Eu Por não tenho exemplo, mais nenhum efeito esse todo on durante o desses efeitos, processo aqui. tanto Ele foco. fica fixo, mas eu posso colocar qualquer outro. Como, por exemplo, um pop-up. E aí, ele vai ter um efeito de Customização pop-up, mudo ó. Ele fica avançado. Então, batendo uma neste curso bandeirinha aí. aqui, Tá, tem você vai vários efeitos, aí aprender vocês a. pulsam bastante e mexe. A saída é a mesma coisa que a entrada. Eu posso ter a entrada por um lado, por exemplo, à direita, e a saída eu posso pedir para ele ir para baixo. Não tem problema nenhum. Posso Acessível inventar e, aí enfim, várias animações, tá? A é sua bacana. criatividade vai ser o Então, limite do que você pode fazer com tudo isso. Bom, behaviors aqui explicado. Vamos aqui para animations. Eu uso bastante também. Vamos lá. Animations, ela serve para quê? Vou apagar esse aqui. Ela serve para eu dar um zoom, por exemplo, no meu em algum lugar. É um efeito que eu uso bastante. Então, vamos supor que aqui eu estou falando do curso de customização Moodle. E aí, como eu estou falando, eu quero dar um foco nisso, eu venho aqui, ó, e vou ajustando aqui, ó, o zoom, tá vendo? Pronto, ó, o zoom que ele deu aqui no meu vídeo. Ele cria um balãozinho aqui, tá vendo? Então, como que vai funcionar isso? Quando eu der o play, quando meu Pelo aluno estiver curso assistindo o básico, vídeo, eu vou lá e sobre a 100%, customização 200 e Moodle, poucas aqui é o pessoas meu que curso de falam assim, customização, e aí ele dá e mas é um um zoom. curso bem sei, Tá, dei o zoom, eu quero dar o R$ 900. zoom out, dou uma pausa aqui, eu vejo aqui o que ele tá dando de zoom. É só eu clicar agora em Scale to Fit e ele volta para o padrão normal. Tá? Então agora eu criei dois balões, dois efeitinhos aqui, o de entrada e o de saída. Então vamos lá. Pelo curso Vamos ver básico, como é que funciona isso na cerca prática. de 200, Ó, 200 e poucas chegou na pessoas pelo bolinha, curso entrou com o meu avançado. zoom e E agora mas é ele um vai curso bem começar o legal, efeito contrário dá a de você aí uma sair visão bem do ampla meu de zoom. Moodle Bem bem bacana. rápido. Você pode fazer isso também em qualquer parte do vídeo. Uma vez inseridos os pontos aqui, você pode puxar ele, alongar o tempo de transição da saída. Pode ser O mais ideal lenta.
se você quiser, tá? Então, se você vai começar a reparar, ó, tá, o zoom está desfazendo, tá vendo? De uma forma mais lento. Quanto mais eu esticar isso aqui, mais lento ficará a transição de volta. É a mesma coisa para o zoom in, tá? Então, zoom out. Tá vendo? Se eu quiser apagar esse zoom, não gostei, eu seleciono e dou um delete. E pronto. Seleciono outro delete e pronto. Posso fazer isso em qualquer parte do meu vídeo. Bom, vou acelerar um pouquinho porque esse vídeo está ficando bem longo e eu acho que vocês vão cansar um pouco, mas basicamente é tudo isso aqui. Vocês trabalham mais ou menos da mesma forma, traz aqui para o vídeo, né? E depois edita aqui nas propriedades, tá? Por exemplo, cursor effects. Se eu colocar isso aqui, essa bolinha amarela, ela vai ficar seguindo o meu cursor. Onde o meu cursor for, a bolinha amarela vai seguir, tá bem? Voice Narration, você está vendo aqui, ó, que o meu microfone está funcionando. Então, eu uso bastante isso aqui. Às vezes você fala alguma palavra quando você está gravando o vídeo e não ficou, a dicção não ficou muito boa, eu arranco, eu corto ela fora e gravo de novo só o áudio. Então, só de clicar aqui, eu gravo só um áudio em cima do meu vídeo, tá? E depois eu posso posicionar e editar. Ou, às vezes, eu esqueci de falar algo, então, para que eu não tenha que gravar novamente o vídeo por conta disso, eu gravo o áudio aqui e coloco aqui na timeline, tá? Então, só de você clicar aqui, ó, ele vai fazer uma contagem e agora ele está gravando um áudio para mim, tá? Quando eu der stop, ele vai pedir para eu salvar e já vai disponibilizar o áudio. Então, eu vou dar stop aqui, tá? Ele pede para eu salvar, vou salvar em qualquer lugar aqui e ele, aqui na minha agulha, ele já coloca o áudio. Aqui, ó, tá vendo? Eu tive que subir que ele jogou lá em cima. Tá, vou descer aqui, ó. E pronto, e agora eu posiciono esse áudio onde eu quero que ele faça parte do meu vídeo, tá bom? Então é bacana isso. Vou deletar aqui que eu não vou usar. Audio Effects, aqui eu já mostrei para vocês, que é o tirar ruído, aumentar o volume, um fade in e um fade out que funciona igual à transição, mas aqui é para o áudio. Então quando você quer que o seu áudio inicie baixo, e depois ele assume um volume normal, e no final que você quer que ele vá reduzindo gradativamente o volume, tá bom? Aqui é para você dar velocidade para algum trecho do vídeo ou não. Então, mais uma vez, você traz para o vídeo e aí você regula a velocidade. Por exemplo, eu vou trazer para esse trecho aqui, você traz aqui, joga aqui, e aí ele te dá a velocidade aqui, tá? Então, você pode aumentar a velocidade. Nossa, fiz demais, até ele sumiu aqui. Você pode aumentar a velocidade aqui para 2, por exemplo. E aí o seu vídeo vai ficar mais rápido no trecho. Eu não uso, tá? Foi aqui. Ele vai deixar o seu vídeo 2 vezes mais rápido do que o normal que você gravou. Eu não costumo usar muito isso não, tá bem? Mas fica a critério de cada um. More, eu tenho Visual Effects, que aí eu uso bastante. Vocês vão ver um vídeo aqui que eu ensino vocês a utilizar o Chroma Key, que é um vídeo até que está no YouTube nosso. Mas eu ensino você a usar um chroma key. O que é um chroma key? Chroma key é uma tela verde, azul ou vermelha que você coloca atrás de você, um tecido, uma parede pintada, enfim. Tem que ser de uma dessas cores. Eu optei pelo verde, que é o que a maioria usa. E você grava com essa cor verde, com esse pano de verde de fundo, e depois você consegue tirar este verde e aí você coloca a imagem que você quiser. Então você pode gravar na sua sala e depois colocar um fundo que você está no escritório, na praia, em Paris, em qualquer lugar do mundo, você consegue colocar um fundo. Eu explico melhor no vídeo que vocês verão aí, que eu vou disponibilizar aqui no canal, tá bom? Aqui no nosso Moodle, tá bem? E aqui tem outras coisas, você pode colocar uma border numa imagem que você subiu para cá, uma sombra, enfim, mais uma vez o speed, tá? E um hotspot interativo que a gente já viu também em outro... em outro efeito, então ele meio que se repete aqui, mas faz a mesma coisa, tá? Que é o que ele clica para fazer algo. Aqui é um quiz, você pode adicionar um quiz no vídeo. Só que, mais uma vez, se você adicionar um quiz no vídeo, você tem que subir o HTML dele, e aí o HTML é um pouco complicado de você trabalhar com ele, porque ele vai funcionar em alguns lugares. Ele vai funcionar em alguns lugares, não vai funcionar em outros, e no Moodle, por exemplo, você não vai conseguir
fazer ele funcionar, a não ser que você entre lá com HTML e tal. Enfim, é uma complicação e quiz você tem no Moodle, então eu acho que é um pouco desnecessário você usar isso aqui. Você pode usar, se você quiser, utilizar fora do Moodle, enfim, um site de outra forma. Audio Effects, Visual Effects e o Caption. Então é a legenda do seu vídeo, se você quiser colocar. Então você põe o tempo que você quiser do vídeo, tá? Claro que se você for usar um Caption, é um Caption daquilo que você está falando. Então é isso, gente. O vídeo ficou enorme. Eu vou tentar reduzir ele ao máximo na edição, para que vocês não fiquem cansados de assistir. Mas se o vídeo é longo, dá uma pausa, descansa um pouco, vê outro vídeo, depois volta de onde você parou, para que não. Eu sei que é muita informação, tá bem? Mas são legais, porque é tudo que a gente acaba usando aqui. Um grande abraço.